until I overflow. Madara, MC Baga. Ó, tem quatro pessoas no Dildo, o Madara, o MC Baga e o Bigolé. Bora ver, mano, eu tenho que ficar bem na hora, velho, porque é bem importante pra você. E não é importante pra você, não. Caraca, Tô, você não conhece o Celeron? Mano, é um microprocessador ruim, não é, velho? Eu tenho certeza. Não, pra você, não. É um anterior ao Pentium. Ah, por isso que o Pentium é um merda, né, velho? Mano, é sério. É o quê, ô Yushi? Logo. Vai lá, é seu fã, Yushi. Ó, tem o Picoleta. Ah, mano, tem uns quatro ainda. Bora ver quem vai. Filha da mãe! Puta merda, você é zoeiro mesmo, hein, cara? Você manja da zoeira, hein? Já bem saiu! O mito chegou. Sai daqui, seu cachorro. Unibus!